Muito bom dia! Ontem foi praticamente uma rave, gente, pro Teodoro. Teodoro segue dormindo. Chegamos, acho que era umas 2 horas da manhã. Ó, tem uma mocinha aqui, ó, fazendo quebra-cabeça, né, minha gatinha? Minha princesa, amor da mãe. Mas Teodoro, minha gente, tipo, não é com ele. Teodoro e o Michel. Mas, o que eu ia falar? Eu acho que eu vou mostrar para vocês. Eu fiz um vídeo pro canal e cheguei em São Paulo, tô anasalada de novo, né? Mas vou mostrar para vocês os cantinhos aqui de casa depois, ó. Vou mostrar aqui no Instagram. Que eu acho que eu nunca mostrei assim muito os cantinhos. Olha esse quadro aqui, que eu amo, na nossa lareira. Acho que eu nunca mostrei. Depois eu vou fazer um tour aqui. E eu agora tenho o quê? Eu e a Maria, que a pessoa tava pronta. Pronta? Mas eu tenho prova de roupa. Linda. Então é isso. Mas era só pra dizer que depois eu vou mostrar os cantinhos, tá? Tipo assim, isso aqui. Isso aqui eu queria mostrar. Olha que delícia. É um papel de parede, tudo aveludadinho. Esse quadro. Umas coisas, uns detalhezinhos da casa do Rio, da casa do Rio, da casa de São Paulo. Depois eu vou mostrar pra vocês, que muita gente tem curiosidade de ver. Eu vou mostrar. Antes de se tornar oficial real moradora do Rio de Janeiro. Quando você tem orgulho de ser embaixadora. Olha isso. Gente, eu vou mostrar para vocês ao longo, não sei, de um ano, a transformação na flacidez abdominal que eu tinha aqui. Ó. Radiesse, que estimula o colágeno. Olha aqui. Vocês estão vendo? Essa definição, ó. Tinha uma flacidez. Eu malho, tenho uma alimentação bacana, com certeza, tem todo um foco, uma dedicação, mas radiesse. Gente, eu nunca tinha feito nada, nenhum tratamento. Agora me incomodava a flacidez abdominal, comecei a fazer o radiesse aqui. Olha isso. Olha essa diferença nesse abdômen. Acredita nisso. Aí, ó. Hashtag fica a dica. Vou mostrando a evolução. E é aquela história. Tem dedicação, tem foco, tem disciplina, tem tudo isso. Tem uma alimentação bacana, exercício físico. Mas a flacidez abdominal, nessa região aqui, ó, não é tão simples assim. Não é tão simples assim. É um conjunto de fatores. E Radiesse me ajudou muito nessa questão aqui. Então, sei lá, só queria dizer do meu orgulho de ser embaixadora. A gente está no meio do shopping. E eles estão ensaiando uma coreografia. A mamãe tá violando. Eles estão ensaiando uma coreografia. Vamos ensaiar nossa dança lá em casa. Entendeu? É isso. Agora estamos aproveitando essa tarde para fazer o quê? Dar uma testada. Colchãozinho, aquele colchão maravilhoso para dormir bem. Aquele sofá maravilhoso pra você se sentir assim, ó, ver se é confortável. Cadeira. É isso, gente. Estamos curtindo esse momento. Estava faltando esse momento. Não, peraí, não. Vem pra trás um Chegamos! pouco. Vem pra trás, né? Vem pra trás Vendo? e Hoje ele tá põe todo lá, torto. põe lá. Ah, quando faz assim ele não aparece Que é direito. isso, hein? A dama de vermelho Que é hoje. isso, minha gente? Isso tá um fenômeno. Olha eu. Tá meio. Tá Não, o vergonhoso que esse que a Elvira negócio. falou? Meus sogros chegaram hoje de Campo Grande, É, finalmente. chegaram. E aí Elvira veio junto. Elvira trabalhou A inteira vida lá em inteira lá em lá. casa, na nossa Daí eu infância. viro, olhou pra mim e falou: Olha, Tá você gata, não sei o quer? quê. E Aí eu olhou e tava. falou: Olha, Michel. Olha o jeito. Eu não tava assim, agora eu tô bonito. Eu tava de calça jeans, camiseta Para, preta. para. Que é Ó. isso, hein? Então, o lookinho do dia, gente. Começou. Começou. Aproveitar que fez calor em São Paulo. Mulher, onde Deus fez a morada?
Agora, a make de hoje foi mais escurinha. Acho que eu fiz a sombra bem parecida. Ó. Mas coloquei um batomzão vermelho. E um olho pretinho. Fiz um delineador preto ao invés do marronzinho.